Todo mundo se mobilizando aqui, todo mundo já estão aqui, a imprensa, e todo mundo. O negócio, o pau vai truar. Mas tá. Aqui, tá aqui, ó. O correto seria se todos os aplicativos de todo o Brasil fechassem os terminais em todo o Brasil. E aí o negócio andava no efeito cascata. Agora chegaram aqui o pessoal da tática aqui para botar nós para fora aqui, mas a gente continua aqui. A gente continua aqui. E quando a gente conhecer o vídeo, a gente não vai sair daqui não. E agora o governador do estado mandando as viaturas. Governador sem vergonha, o senhor Ayrton Dias, trabalha. Que responsabilidade é essa? Entendeu? O que cidadão merece aí? Não existe isso aí. Olha o tanto de viatura. Que tem água aí, hein? Não aí, que eles fizeram de ato parceiro. Vendo aí? Tamo junto aqui. E aí, pessoal? Não, pra cima.